Dá tchau pra mamãe, dá. Dá tchau, mamãe. Mãe. Oi. Dá tchau pra mamãe, fala tchau. Tchau, filha. Igual aquela mulher que foi pra São Paulo. Pega. Cadê a língua? Deixa eu ver a língua. Vamos. Aqui, ó. Faz igual a irmã. Vem, tchau. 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 Vamos, mamãe. Tchau, filha. Tchau. Vem, filha. Ih, bicicleta. É, bicicleta. Vem. Vem, amor, vem. Vai. Tchau. Vem. Tchau. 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 Fala com a mamãe, fala com a mamãe, lá com a mamãe. Com a mamãe. Não, quer ir na frente com o papai. Vai com a mamãe. Ali, tchau, então fica aí. Tchau. Tchau. Vem, filha, aqui. Maitê, vem aqui. Gente, só sai do carro e pegar a garota. Vou não. Tchau. Tchau. Vem.